Boas pessoal, daqui Tiago Tuna do Esforço Conciso. Hoje estou aqui para fazer mais um vlog. Vou-vos dar um update do que eu estou a fazer na atualidade, mais no estilo vlog. Vou-vos mostrar um dia completo meu de alimentação. Estou também a fazer um novo esquema a nível de treino para dar prioridade a alguns grupos musculares que estão mais fracos e os quais eu quero desenvolver. Porque eu descobri que agora ficando mais avançado está a ser para mim impossível evoluir em todos os grupos musculares ao mesmo tempo e tenho de escolher apenas alguns para dar prioridade. O pequeno almoço do costume, papas de aveia, quem vê os meus vlogs já sabe, e um batido de proteína com espinafres. Acreditem, está estranho, mas não vão sentir o sabor dos espinafres. Vocês devem ter visto que nós agora temos uma rubrica que é a dica concisa, que deixamos assim uma dica rápida. Eu houve uma delas que expliquei como é que se faz papas de aveia, mas toda a gente continua a perguntar-me, por isso eu vou deixar aqui em vídeo como é que eu faço as minhas papas de aveia, para ver se não me perguntam mais. Se calhar o que muitos acham aqui que é o segredo está na água e na aveia que vocês colocam. Eu gosto de pesar antes, para ter a certeza que está sempre igual, e fazem mais ou menos um rácio. Imagina, se for o dobro da aveia que eu como, provavelmente vai ser quase o dobro da água. Eu neste caso, pronto, pego na taça, coloco a aveia, coloco cerca de 50 gramas de aveia, que é o que está atualmente na minha dieta, e para esses 50 gramas de aveia coloco 300 gramas de água, peso também é água. Seguidamente, levo isto ao micro-ondas por cerca de 3 minutos. Se no fim vídeo ainda está um pouco líquido, posso pôr mais 30 segundos, tirar e voltar a ver. Tenham cuidado para não deixar transbordar. Estejam à vontade, tal como eu disse, se quiserem adicionar alguma coisa. Eu neste caso coloco só 10 gramas de manteiga de amendoim e 100 gramas de maçã. Se vocês quiserem adicionar outra fruta, adicionar frutos secos, até colocar whey, eu neste caso tomo batido, mas costumo colocar no fim, depois de atirar do micro-ondas, porque fica com sabor melhor. E também quanto ao sabor, vocês estão à vontade para colocar seja adoçante líquido, seja flav drops, seja um syrup de 0 calorias por cima como topping, ou até canela. Vocês estão à vontade para dar sabor a estas papas como quiserem. Espero que tenha sido desta que vocês tenham aprendido a fazer papas de aveia. Eu vou trabalhar um pouco, vou tomar o meu primeiro café para ver se acordo e depois falo convosco. Já estamos na refeição pré-treino, por isso eu vou-vos mostrar esta refeição. Isto é rápida, é fácil, é prático, é delicioso e é de rápida digestão para não ir com algo muito pesado no estômago para o treino. Basicamente, temos aqui tostas de milho. Isto aqui é um bolo de proteína que eu vos vou explicar como é que se faz. É super fácil e é super prático. Vocês basicamente vão utilizar um scoop de proteína, 30 gramas, vão usar um ovo, vão partir o ovo, vão colocar também um pouco de água, vão colocar a proteína, podem colocar um pouco de fermento a gosto e depois vão bater isto tudo com um garfo. Levam ao micro-ondas, geralmente eu gosto de colocar 30 segundos no micro-ondas, voltar a misturar tudo para ficar bem homogéneo e depois voltar a colocar no micro-ondas. O tempo vai depender, mas geralmente mais 2 minutos fica excelente. Depois, no fim, podem fazer o que quiserem com isto. Eu também utilizei aqui algum syrup aqui nas tostas para lhes dar sabor. Eu adoro este sabor de café, é o melhor que eu já provei em todos os syrups da MyProtein. Mas quanto ao bolo de proteína, eu usei aqui como topping uma compota que eu compro no mini preço, que tem as calorias muito baixas, eu nem sequer chego a contar, e que também vos vou deixar aqui no ecrã para vocês, se quiserem comprar. Acreditem que compensa, é excelente. E calorias, quase nada mesmo. Não sei se vocês já viram, mas nós temos lançado alguns vídeos aqui no canal YouTube da MyProtein Portugal. Este aqui está interessante, como ganhar massa muscular. Estou aqui a finalizar também um tópico sobre isso, que também vai estar disponível no site da MyProtein Portugal. É basicamente o vídeo, mas na versão escrito, cobro todos os temas base, alimentação, treino
e descanso, que são os três pilares para o ganho de massa. Este conceito que eu vos vou explicar baseia-se num princípio base. Tal como vocês já sabem, um músculo, para manter o seu tamanho, depois de vocês terem hipertrofiado esse músculo, necessita muito menos volume de treino. Vocês, para manter um bom físico e para manter a massa muscular que conquistaram até agora, não precisam de nada sequer perto do nível de treino e do volume de treino que vocês necessitam para progredir e para ganhar massa muscular nesse músculo. Daí, vocês poderem fazer muito menos séries para alguns grupos musculares e ambicionar apenas manter o tamanho, e isso vai vos dar uma capacidade de recuperação para vocês fazerem muito mais volume para os outros grupos e terem a certeza que estão a ter uma progressão eficaz neles. Quanto mais avançados vocês ficam a nível de treino, vocês vão necessitar de ligeiramente mais volume por cada grupo muscular para conseguirem progredir, isto é, para ganharem massa muscular, força, etc. Mas ao mesmo tempo, vocês vão ficar cada vez mais fortes e esse volume de treino e as cargas que vocês utilizam vão afetar cada vez mais o vosso sistema nervoso central. Daí, a fadiga que vocês criam pelo volume de treino que fazem também vai subir. 4 séries de agachamento para uma pessoa que tenha mais experiência de treino, seja mais avançada e use cargas mais elevadas, vão ser muito mais desgastantes do que para uma pessoa que utilize cargas mais baixas e que tenha menos experiência de treino. Daí o que é que vem? Vocês têm uma capacidade de recuperação e de adaptação total que não vai mudar muito ao longo da vossa fase de treino. Mas o volume que vocês necessitam e a fadiga que esse volume vai causar vai aumentar. Daí, a vossa capacidade de treino chegar a uma certa altura que pode não ser suficiente para vocês progredirem em todos os grupos musculares. Daí, o que é que vocês fazem? Imaginemos que têm um bloco de treino no qual tentam progredir ao máximo, por exemplo, o vosso peito e os vossos quadríceps e mantêm o resto do corpo na manutenção, vocês sobem o número de séries, a intensidade, ou seja o que for com que vocês estejam a jogar no vosso bloco de treino, por exemplo, para peito e para quadríceps, isso vai ocupar grande parte da vossa capacidade de recuperação e os outros grupos musculares, vocês fazem menos séries, mantêm-nos apenas numa manutenção e assim eles vão ocupar menos da vossa capacidade de recuperação e adaptação, que será conservada para os grupos aos quais vocês estão a dar prioridade. Antes de treinar, vou-vos mostrar aqui o meu pós-treino. São 30 gramas de whey, um scoop de proteína, e tomo sempre 10 gramas de BCAAs durante o treino. Isto, com a dieta que eu tenho atualmente e com a divisão de proteína, não me vai trazer benefício nenhum, é mesmo só para dar sabor à água que eu uso isto.
Treino feito, tomei o meu batido, vim para casa e vou-vos mostrar agora o que vai ser o meu jantar. 100 gramas de peito de frango que vai ser grelhado aqui neste wok. Depois tenho aqui 800 gramas de vegetais variados, depois vocês vão ver nas macros o que é. E 100 gramas de grão de bico. 50 gramas de massa. Pronto, depois vou cozer a massa e vou fazer a carne. E faço aqui uma mistura com os vegetais e coloco umas fatias de queijo por cima. Este queijo aqui que vocês podem comprar no Lidl, que tem umas macros espetaculares. Vou preparar isto e já vos mostro o resultado final. Eu passei os vegetais com algumas especiarias, isto fica mesmo muito bom. Acompanho sempre com um sumo de 0 calorias e depois adiciono sempre um dos desmolhos. Escolho onde frango todas as refeições. Acabo por não os contabilizar porque são mesmo muito baixos em calorias. Como eu geralmente costumo ficar acordado até tarde, costumo trabalhar durante a noite e depois acordo um pouco mais tarde, eu guardo sempre duas refeições para esta altura e guardo grande parte das calorias e dos carboidratos também para esta altura, que nesta fase não tem mal nenhum. Esta é sem dúvida a minha melhor refeição do dia, é um grande balde de pipocas e um scoop de proteína. Este sabor por acaso é o chocolate caramelo, adoro, é brutal, mas o segredo está aqui nas pipocas. Eu vou-vos deixar a minha receita das pipocas na descrição, eu já tenho esse vídeo no canal. Basicamente, isto não tem nenhumas gorduras adicionadas, é a mesma coisa que estar a comer 100 gramas de arroz ou 100 gramas de massa, porque eu dou-lhe sabor, elas chegam com sabor a caramelo e a canela, mas eu dou-lhe sabor com um adoçante e não adiciona calorias extra. E agora sim, vamos para a última refeição. Esta já é uma rotina, geralmente como sempre isto, a ver uma série antes de ir dormir. E está aqui uma mega taça. Isto tem 250 gramas de queijo quark, 250 gramas de grego, 0% fat, tem uma maçã e depois leva uns fluff drops de caramelo. Isto fica com um sabor brutal, é quase uma espécie de gelado e é uma taça enorme. A série que estou a ver agora é a The Last Ship, se quiserem acompanhar também. Eu deixei os episódios da temporada saírem quase todos para depois começar a ver. Não gosto de estar a ver um por semana só. Este foi o meu dia completo de dieta para ganho de massa. Como podem ver, as calorias ainda estão baixas, mas eu também sou bastante sedentário. Passo bastante tempo em casa, por isso o meu intake calórico ainda não subiu muito. Mas certamente ao longo deste bulk vai começar a subir e vou ter de incrementar as calorias. Espero que tenham gostado da explicação relativa ao treino. Isto é muito que se lhe diga, eu apenas toquei ali nas bases e depois vou fazer um vídeo mais avançado em relação a isso. Se vocês necessitam até de ajuda no vosso treino, sentem que já são mais avançados, que estão a começar a estagnar, provavelmente até precisam de um esquema semelhante ao que eu estou a fazer agora, já sabem que têm o nosso serviço de acompanhamento, no qual nós trabalhamos convosco para vos ajudar a atingir as vossas metas. Se gostaram, já sabem, deixem o vosso gosto, subscrevam o canal e até à próxima.